Eu estou no coração de Santo Amaro, Largo 13 de Maio, é aqui que fica a Chic Center. Se você ainda não conhece, vem correndo conhecer. É o hipermercado da moda, tem muitas promoções. Você encontra moda feminina, masculina, Dia dos Pais está chegando. Tem muito presente aqui para você, tem plus size aqui também, infantil, infanto-juvenil, cama, mesa e banho. Mas eu sei que você quer promoção, então olha, vamos começar com esse blazer que está muito bonito com elastano por a partir de R$ 69,99. A calça legging trabalhada está muito bonita também, por a partir de R$ 39,99. Olha só esse cardigan de ribana, a partir de R$ 29,99. Tem a calça flare também para combinar, a partir de R$ 39,99. Vamos falar de moda plus size para você que está procurando? Olha só essa jaqueta de courino, a partir de R$ 69,99. Tem blusas também, vários modelos para você aproveitar, por a partir de R$ 24,99. É barato demais. E a calça legging, a partir de R$ 39,99. Tem mais opção de moda plus size para você. Essa blusa de malha com viés tá super bonita, a partir de R$ 29,99. E tem a calça de malha trabalhada, a partir de R$ 59,99. Aqui eles parcelam em 6 vezes no cartão. Tem provador para você. São 11 lojas para você aproveitar. Aqui no Largo 13 de Maio, 496. O telefone é o 5687-2353. No coração de Santo Amaro, é aqui que você vai encontrar a Chic Center. Sabe por quê? Porque aqui é o hipermercado da moda.